Então, vou botar uma característica também interessante aqui, botar também, compreensibilidade. Que poucas pessoas pensam. Todo mundo que acha, eu botei isso aqui porque todo mundo que acha que água é incompreensível. Isso eu também acho. Mas não é. Pode falar. Pode ser comprimido. É essencial. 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 Característica. É essencial para quê? Essencial para ser. Pessoal, e quando a água está congelada, ela é fluida? Exatamente. É. É. Não, pode estar congelada. Aham. Ela não é inundada também, congelada? Se é montada, congelada, só congelada. Então, mas então. Eu estou tentando entender o que vocês estão querendo dizer com moldável. E qual foi o outro que falou? É necessário, é não, tá muito completo, tá super bom. Não precisa ser tanto, tá? Já tá bom, galera. Já tá bom. Mas só curiosidade, vocês sabem que o vidro também é líquido, né? É verdade. É real. Dilatação à mão. Dilatação à mão. É uma característica. Mas, gente, vamos passar para a necessidade. Elisandro falou da hidratação mônica, a bomba lá. É o seguinte, tudo quando esfria tem que acumular, certo? Água não. Entre 0 e 4 graus, a água tem que expandir. Tá? Por isso que a garrafa está arrebentando lá no frio. Sim, sim, tá? Então, vamos lá, necessidade. Se você fosse uma gotinha d'água ou um pocinho d'água, o que vocês iam precisar? Se vocês fossem um pouquinho d'água. A conservação e a quantidade. Como? Como? Ser valorizado. Como eu consigo isso? Manutenção de mata ciliar. Ótimo, então. Exatamente. A água precisa de. Manutenção de mata ciliar. Floresta. Floresta. Então, uma necessidade é o quê? Manutenção de floresta? Manutenção da cobertura vegetal que a gente precisa. Precisa da floresta. Então tá, da floresta. A diferença é que não, a gente não vai manter a floresta. Quem mantém a floresta é a própria água. Sim. Mas você, no caso, a gente não pode te matar, é isso que eu estou falando. Essa é a visão antropocêntrica, do... entendeu? Não, concordo contigo, mas eu estou tentando entrar aqui na necessidade. Floresta. Floresta. Plantas. Florestas. Então, vamos botar florestas? Isso.
Ciclagem, exatamente, eu tenho aqui, ó. Ela precisa, já está escrito lá, lá nas características, ela é fluida, então ela precisa fluir. Certo, seria suporte, mas não me vem outra melhor. Talvez ambiente que se for. Meio. Ela precisa de um meio para circular. Precisa estar em algo. Isso. Ela precisa de um meio para circular. Esse estar em algo não necessariamente precisa ser uma superfície. Estou querendo ajudar? Isso. Pode ser atmosfera. Ela precisa de um meio para circular. Pode ser um ser vivo. Pode ser um ser vivo. Aliás, daqui a pouco fazer. Precisa do clima, temperatura e precipitação. Do sol. Precisa do sol. Por que está precisando do sol? Para circular. Tá? O sol é o motor, né? Exatamente. Por quê? É a nossa bomba de energia, concorda? Precisa do sol. Calma. Precipitação. Só corrigindo, o Sol é o combustível, o motor é o planeta. É? Eu preciso ter o planeta, que é um meio aquecido, para que ela entre em movimento. Como é? Ó, o Sol é o combustível, o planeta é o motor. Entenderam a lógica? Para a água se manter... Em circulação. Então, tipo, a gente precisa de uma energia, nossa bomba de energia, né? O sol. Mais alguma característica? Mais alguma necessidade, né? Não. A gente tinha pensado. Proteção, ela precisa de proteção. Está com uma visão, ou seja, proteção. É uma, aí é a nossa visão em relação a ela. Exatamente, né? A visão dela em relação a ela mesma. Pessoal, a gente tem que se colocar no lugar da água. É difícil. Então, tá? A gente pensou também no clima. Clima é uma consequência, né, de uma série de fatores que pode manter mais água ou menos água. Tá, quando você coloca o sol aí, eu entendo que também eu acho que isso, é mais clima e na ciclagem. Pode falar da possibilidade da água da terra? Oi? Por exemplo, da terra. É o meio. É o meio. Ela pode correr no meio, por cima da terra, embaixo da terra, por cima da terra. Por dentro das cidades, da serra das plantas, micro da gente. Mas a gente pensa na proteção, quando ela vai os ambientes diferentes, não é algo que ela exerça? Então, mas aí a gente vai pulando com a visão antropocêntrica, entendeu? Uhum. Imagina que a gente não existe isso aqui, ela precisa de proteção? Ela precisa de proteção. Não, mas ela precisa de proteção, ser subterrânea. Jogar mais trabalho. Subterrânea, por exemplo, não tem água. É meio, é só meio. É, mas olha só, a floresta também não entraria, porque se a gente está... É, a floresta ela também não age como... Peraí. Deixa eu tentar exemplificar por que a gente precisa de floresta. Eu tenho que voltar bastante no tempo. Não, mas eu entendo por que ela precisa de floresta, mas assim... Tá, desculpa. Não. Fica tranquilo. Pode não, ir. É que eu também ia dizer que... Bom, talvez eu não esteja enxergando a completude da explicação, por isso que tu pode continuar. É porque eu entendo, por exemplo, a terra, o meio, o ar... São todas, né? A terra e o ar são meios, realmente. Mas a floresta também é um também meio. Também é um meio, tá certo? Não tá errado. Mas assim, a gente fala em floresta, aí eu vou voltar bastante geologicamente em tempo, tá? Há uns 450 milhões de anos atrás, nós não tínhamos plantas. A vida estava nos oceanos ainda. Sim. É somente quando as espécies migram do mar e vão para o continente que a umidade do mar vem na carona. E aí passa-se a hidratar as paisagens terrestres. Ou seja, o planeta só passa a ter vida na sua plenitude em 100% da sua área a partir do advento das plantas. Sim, mas se a gente não tiver uma atmosfera também para a água ficar, ela também não fica.
Poderia, da mesma forma como entrou floresta, poderia entrar atmosfera. Isso. Por isso que eu acho que ele no meio. É que a gente sempre junta tá tudo. Está muito superficial. Isso, ele ficou super global. Talvez a gente possa destrinchar ele. Destrinchar aqui, então. Atmosfera. Eu acho também que a gente pode mudar a palavra florestas para plantas. A vegetação. A vegetação. Para a vegetação. Gente, olha só, entendo que eu vou nem trabalhar de fala. Primeiro também fazer a relação entre palavras só para calor, porque tem o calor solar e também tem o calor da terra. Perfeito. E aí tudo isso também influencia. E à tarde eu vou voltar na sua palavra. E eu vou botar um pouco de sol aqui também, porque as plantas não precisam do sol para poder crescer. Para poder se falar, então a gente bota o calor. Barra sol. Barra sol. Barra sol. Então, gente, olha só, entendam que não existe um gabarito definitivo. Tu viu como é que a gente já debateu sobre aqui a água? Em momentos, né? Sobre as características, sobre as necessidades, tá? O que eu acho que tem uma coisa falta. Não, é uma coisa bem básica, assim, porque para o uso que nós fazemos com a água, em alguns aspectos da vida, se não tiver as ligações químicas, a ligação, a necessidade de uma ligação covalente, vai ser só oxigênio e nitrogênio, não vai ter água, porque é uma coisa. Então, uma necessidade é o que a gente mostrou como uma característica. Na atmosfera primitiva, só foi possível criar água nesse sentido, porque ele tem polaridade. Então, por exemplo, eu posso ter a polaridade daqui, que é uma característica também, para uma necessidade. É isso que a gente está sugerindo? Porque quando a gente está falando da ligação covalente, a gente está falando de polaridade. É uma característica, mas ao mesmo tempo não é só característica. Vai existir água, né? Nessa conjuntura que nós conseguimos palpar ela, sentir ela. Sim, então beleza, então vamos fazer isso. Vamos entrar aqui e botar, ó. Eu tenho polaridade aqui, e polaridade aqui, ou covalência, você tem covalência? Vai ter covalência, eu acho que tem polaridade. Deixa eu tentar complementar aqui para isso. Pode falar. No caso da água, para ela poder, se a necessidade da água dela poder entrar nas plantas, ela precisa de ter uma da ação dos sais, né? Para poder ela. Ah, você fala com os sais para o exemplo, para poder passar de um. Precisa de um meio osmótico. Meio osmótico, justamente. Ela precisa de sais. A água não é só água, H2O, ela tem um quimismo. Exatamente. Nesse sentido. Então é isso. Vamos botar um negócio mais azando, mais esotérico? Uma alquimia. Pode ser? Não, porque aí vão dizer que é pseudociência, cara. É que alça mística pra mim não é água. A gente pode dizer também que ela precisa de um gradiente energético? Sim, um gradiente energético é só circuito, porque existe uma diferença de. Então a água precisa de energia. E quem é que faz esse gradiente energético? Relevo, não é o relevo, não é o relevo. Desculpa te interromper, não é o relevo. A insolação. Não. A insolação consegue fazer com que a água se oponha à força que eu estou querendo dizer. A gravidade? Salve, você é gravidade? Gravidade. Porque a gravidade é o quê? Não chove, não escoa, não conta a gravidade. Gente, está bem maior do que o que a gente. Cabe detalhar, por exemplo, o calor. Só tem a calor é uma forma de transferência de energia que só existe quando tem diferença em temperatura. Sim. Eu ia falar e detalhar, porque não sei se então, vocês podem ajudar ou calor, um detalhe. Se botar diferença em temperatura. Diferença em temperatura e aí vão para as funções. É isso? Exatamente. Já está super bem, galera. Eu só tenho uma dúvida. Bióticos. Ela mesma bióticos. Ser vivo, vida. Algo precisa de micro-organismos. É o gato. Então, é o meio, a gente vai chegar lá. É. O meio ficou dentro. É o nosso, cara. Foi bem mais do que eu esperava, né? É. Então, gente, função que é o mais fácil. Para que a gente usa água? Comunicação. Transporte, comunicação. Alimentação. Nutrição. Hábitat. Calma aí, gente. Transporte, alimentação. Essa eu não tenho muita dúvida, né? Na verdade, não é alimentação barra hidratação. Reação química. Regulador de temperatura. Beleza. Purificador, né? Acumular energia.
Higiene. Alguém falou uma coisa, a gente vai pagar tudo. Acumular energia. Acumular energia. Habitat. Beleza. Limpeza. Higiene. Tá, eu vou botar aqui higiene. Vai lá, alguma coisa. Lazer. Lazer. O que é que nós estamos de rio? Ou de chuva. Oi? Gente. Cura. Oi? Cura. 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 Abastecimento. Abastecimento está aqui na casa da plantação. Pode pensar em purificação, está de suma. Pode. Produção de energia. Tudo pode, nem tudo deve. Mas purificação. Sorvete também está ali. Sorvete não tem certo. Não, já botou aqui com o braço de rio. Enfim, gente, olha só. A gente vai fazer uma lista. Exatamente. Importável. Funções da água, tá? Pessoal, se a água é um elemento, o elemento tem que cumprir quantas funções para a gente inserir ele dentro do sistema de planejamento? Três. Então a gente vai inserir a água ou não? Olha quanto! Pessoal, nós vamos inserir ela já tá... Água é. Ela é. Água é. Então, gente, olha só. Só para vocês terem uma ideia, vamos comparar aqui. Algumas coisas que a gente colocou aqui, ó. Fluido, ela é controlável, ou seja, o que você. Quem foi que estava falando que era, acho que foi Adriana, né? De montar? Não, só. Ah, foram vocês aí, né? De montar. Então aqui, ó, a gente não monta, mas a gente consegue controlar. Uhum. A gente consegue tomar, né? É, potencial, alguém falou isso também da química da água, a solvente, tensão superficial, alta inércia térmica, né? É, necessidade de floresta. Para manter em quantidade de qualidade, manter esse movimento, sair da propriedade com qualidade idêntica, ou melhor que ela entrou, uma necessidade dela, tratamento, né? É, ter seu ciclo preservado, abastecimento, irrigação, controle de temperatura, fertilização, lazer, enfim. Não tem efetivamente um gabarito, você vê que a gente foi muito mais rico aqui do que aqui. Tá? Até porque aqui era um pouco as cabeças pensando. Por um mundo. Né? E aí, vamos fazer agora uma pontinha rápida, né? Somente provar que a água está em todos os lugares. São de quantos aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 pessoas. Tá? Vamos botar aqui em média, cada um de nós pese 70 quilos. Certo? Quantos por cento de água o corpo humano tem? 70%. Então, se a gente em média 70 quilos, eu posso ter 50. Pode botar no dado? Isso. Vamos lá, 30. Aí que vem a diferença do professor do cara que ele fala, né? Então, olha só. Média. Média, 70 quilos. Tá? Entende? 70% de água. Certo? Porque vai dar quanto? 49 quilos de água. Vamos botar que a água tem uma densidade, que é a densidade, de 1 para 1. Ou seja, para cada litro eu tenho 1 quilo de massa. Ok? Então vou mostrar aqui a densidade igual a 1 quilo por litro. Ok? Então, vamos fazer uma conta aqui rapidinho. Somos 35, né? Isso. Alguém já fez a conta? Quanto? 350. Não. Não? Não. Vou dar um. Não, eu arredondei. Não, mais. 35 vezes 49. Vamos botar 50 para fazer a conta. Está com a conta. Então, a gente tem em média aqui 50 quilos de água para o nosso bolso. Tá? É, então para fazer a conta. Somos quantos? 1.750. 1.750 o quê? Quilos de água, certo? Litros aqui. Mas eu tenho uma densidade de quanto? De 1 quilo por litro. É isso? Ou seja, para cada quilo eu tenho quantos quilos? Quantos litros? 1 litro. Então, eu tenho 1.750 litros. Dá mais de 3 caixas de água. Só que a gente, se estender a gente, vai dar mais de 3 caixas de água. Beleza? Então, essa é uma noção de como é que
como é que dá para perder a dúvida, né? E é fundamental para a gente pensar sobre isso. E aí, eu vou falar um pouco aqui da água na paisagem, tá? Então, a água, gente, olha só, depende de alguns fatores. Todo mundo está conseguindo chegar aqui? Então, olha só, ela depende do quê? Da chuva, da distribuição da chuva, da regularidade da chuva. Eu fiz um exercício muito legal, como eu vou fazer aqui agora, fiz um exercício muito legal nas escolas adolescentes, né, com o pessoal que estava lá, para eles entenderem como é que era a sazonalidade da chuva, né, como é que a chuva se comportava ao longo do ano. Aí fica perguntando, janeiro chove muito? Chove pouco? Ah, chove muito. Fevereiro chove muito? Chove pouco? Mais de janeiro? E aí começamos a fazer aquela conta e a gente foi vendo que a chuva tinha um ciclo e que esse ciclo influenciava o quê? Na plantação e na colheita, né? Na semeadura e na colheita. Então a gente deu o exemplo do chuchu, que a gente planta no período úmido e colhe no período seco, né? Então a gente planta lá no início do ano e planta no meio do ano do chuchu. Entendeu? Se deixar o período muito úmido na época do chuchu, o que acontece? Não mela, né? Então é importante a gente entender que a gente depende das chuvas para viver, né? A gente depende, a chuva também depende do quê? Da drenagem e retenção de água no solo. A gente vai falar sobre isso mais à frente. Então, a gente tem autonomia sobre isso aqui? Tem, não tem? A gente tem autonomia sobre o uso da terra? Tipo, se a gente botar muito cavalo, muito boi, compactar a terra, concorda? Então eu vou atrapalhar a drenagem. Se eu vou ter vegetação em Serra Pinheira para poder evitar a evaporação do solo, a perda de água do ambiente. Né? De que tipos de plantas, ou seja, a gente tem uma série, só vou ter alguns, tem uma série de requerimentos, necessidades que a água tem para poder se manter no ambiente. Só que essa aqui a gente não tem autonomia. Então a gente tem que atuar onde? Onde tem autonomia? Nas estruturas, nas estratégias, que a gente vai falar agora, sobre, daqui a pouco, né? Sobre como manter ela no solo. Tá? Então, sabendo como é que a gente vai manter no solo, a gente daqui a pouco vai fazer uma atividade legal ali, a gente tem que saber onde é que a água está. Ela está nos cursos d'água, ela está na chuva, ela está nos lagos e açudes, ela está nas nascentes, ela está nos aquíferos, né? Então, são esses os locais onde a gente encontra a água. Para quê? No nosso uso. E aí, a gente está sendo muito consciente, tá. Mas, por mais que a gente queira que a gente queira estar, como é que eu posso falar? Em harmonia com a natureza, é lógico que a gente vai pensar na nossa sobrevivência, então a gente vai pensar em formas de se adequar ao ambiente e ao ambiente a gente. Tá, só para complementar, como a gente vai fazer uma mídia da natureza, a gestão vai levar em consideração essa mídia. Exato. O fluir natural dela. Exatamente. Né? E uma coisa que a gente tem também que pensar é, a gente tem uma série de fontes, a gente não pode depender de uma única fonte. Porque quando uma acerta, tem outra. Então a gente tem que pensar em formas de garantir que a gente tenha mais de uma fonte. Tá? E aí, a gente vai fazer para o Jânio Cagosto, a gente vai falar sobre o quê? O que a gente vai precisar fazer para manter a água disponível em quantidade e com qualidade, de forma permanente na paisagem. É esse o objetivo da gente trabalhar a água na paisagem. É manter a água em quantidade e qualidade. E aí, a gente vai apresentar alguns princípios básicos, que na verdade são princípios que a gente chamou de estratégias, que é esse mudar aqui, estratégia para o princípio da permacultura, tá? Para planejar os recursos e tecnologias de baixo custo. Tá? A ideia é sempre trabalhar com tecnologia social, tecnologia de baixo custo, tá? Para superar os problemas devido ao excesso ou à falta de água. Porque a falta de água é ruim, mas o excesso também, né? Vídeo do Rio Grande do Sul. Um excesso excessivo de água que deixou todo mundo mais fraco do que tinha que fazer. Tá? Então, a ideia é alterar um pouco a nossa forma de pensar, a nossa cultura, né? Para a gente mudar os hábitos e conseguir uma forma de nos transformar melhor com a água. Tá? Então, é também importante notar que as estratégias são básicas, porém, a estratégia em si, tipo assim, a lógica de pensar, ela é comum a todos. Mas quando a gente vai reaplicar alguma tecnologia, por isso que eu foquei em tecnologias aqui do Nordeste, tá? Ela tem que ser territorializada e contextualizada. Porque o que funciona no Sul, o que funciona na casa do Arthur, por exemplo, não vai funcionar aqui. Tá? Lógico que aplicou. Vamos pegar um exemplo de debate que foi um negócio bem interessante que o Arthur falou,
né, o governo fez um pacote de 2 metros quadrados, 2 metros cúbicos, 2 metros cúbicos de área para fornecer material e mão de obra também? É só material, né? Material. Só material para construção de dano geral para desesperação. Cara, se a gente pensar aqui na média, tá, uma família tem de 4 a 5 pessoas, não sei se o Nordeste é mais ou menos, então, se você não trabalha com lógica de 5 pessoas, tá? E que aqui no Nordeste é preciso de 0,75 metros cúbicos por pessoa, com 5 pessoas eu consigo o quê? Esse é de quanto? 3 metros e 7, quase 4 metros quadrados. Quadrados públicos. É que eu falo quadrado porque está aí sempre quadrado. Exatamente. Entendeu? Porque é sempre 1 metro para baixo, então eu boto 1 metro quadrado porque é onde eu boto no desenho no chão. Tá? Então é 1 metro cúbico porque é 1 metro para baixo e 1 metro de área. Tá? Então, com uma família de 5 pessoas, eu precisaria de pelo menos 4 metros aqui no Nordeste. Mas se eu fosse lá para casa do Arthur, uma família de 5 pessoas precisaria de 2 metros por pessoa, que eu acho bastante. Entendeu? Então, precisaria de quantos metros? 10 metros quadrados. Ou seja, eu não posso fazer um pacotão e achar que isso vai virar a paracéia de todos os problemas. Tá? Vamos lá, então. Depois o cara vai dizer que eu dei a caixa. Exatamente. E é uma coisa que eu tenho discutido muito quando a gente fala de tecnologia no campo, né, trabalho com tecnologia social. Eu tomo muito cuidado com essa questão de contextualizar e neutralizar, porque se você aplica uma tecnologia errada, você queima a tecnologia. Entendeu? Porque é essa merda não funciona que eu quero falar. Entendeu? Isso acontece direto, gente. Porque o cara pega, vê no YouTube, e entrega legal, debate. O cara vai no debate, faz um debate pequenininho, já que mencionar, o cara acha que todo mundo. Entendeu? Então a gente, enquanto academia, no Rádio Campo, tem que tomar muito cuidado com isso. E vamos lá para a pessoa. Só para pegar um gancho da tua fala, que, tá, que você falou agora, é muito importante. A gente pode fazer esse aprendizado, ensino aprendizado de cultura, de várias formas. O currículo que vocês estão fazendo é um currículo baseado em energias, não sei se vocês perceberam isso. Tá? Tem institutos de permacultura que ensinam a partir de zonas, páginas 0, 1, 2, 3, e vão colocando os elementos e vão falando sobre água nessas zonas. Dá para ensinar por princípios também. Isso tudo está descrito. Vou meio que adiantar já a parte da tarde. E nós acompanhamos, né? Está descrito num dos capítulos desse livro aqui que a gente vai depois passar para vocês, que é o Ensino de Permacultura. Eu posso ensinar por zonas, por energias, por princípios ou por necessidades. Então eu parto, por exemplo, o que a gente precisa de necessidade, a gente vai desdobrando a partir daí e vai percorrendo as zonas, os setores e depois as técnicas. Mas não tem como fazer um ensino de permacultura a partir de técnicas e depois ir para o contexto, de jeito nenhum. Certo? Então é isso que a gente tem que tomar cuidado. E é isso que o Tati está falando. Não adianta eu pensar que uma técnica vai ser a salvadora do resto de tudo ou que ela vai ser a promotora de uma vida em harmonia com a natureza da permacultura. Né? Não vai. Aí pode cair num erro de botar tudo à bancarrota. Então, se vocês forem fazer curso, replicar o conhecimento que vocês estão recebendo, tipo, vou fazer um curso de introdução para a cultura, não quero fazer um curso completo. A introdução, as éticas e os princípios têm que estar obrigatoriamente. Depois, algo como uma leitura da paisagem também, e é óbvio, o cerne da permacultura, como colocou para nós o Marcelo, que é o método de planejamento. É por isso que o Marcelo foi tão enfático na aula de anteontem, né? De leitura da paisagem e método de planejamento. Tá? Então sempre pensei, vou fazer um curso de introdução para uma cultura uns 3 dias. É, porque um PDC inteiro são 9 dias. Tá? Vamos para. Agora atrás ali, para a gente fazer uma. Imagina que ninguém é. E se amarra e construir. Fazer essa transição. Cara, eu vou falar, o Tati vai ficar bravo, não vai. No PDC de 2022, nós tínhamos uma área para fazer o projeto, que era a área que a professora, a colega nossa Luísa, lá da UF, decidiu que era uma área que ela, na fazenda experimental, que ela queria reivindicar para botar um núcleo estudo de produto. Olhando a área, eu falei, não é legal tu ficar aqui, era uma área baixa, de um tipo de solo só, enfim.
Bora, olha só, acabei convencendo ela, sensibilizando ela de que a gente poderia fazer dois projetos. E foi o que a gente fez. E o grupo do Tartus foi uma área muito ondulada, um terreno super declivoso. E eu fui acompanhar o grupo do Tartus, porque estava um sol no dia, assim, rachando também a cuca. E o Tartus chegou para mim em um determinado ponto da encosta. Disse, cara, como é que eu faço isso aqui? Eu não lembro o que você perguntou. Como é que eu faço? Da Vossoroca, tinha uma Vossoroca mesmo. E o Tartus, assim, é porque a gente faz isso na engenharia, né? Como engenheiro civil e tal, assim. Disse, Tartus, faz assim, assim, assado. E ele ficou quieto. Aí ele deu um rolé, foi, voltou. Ele voltou dali uns 15 minutos. Mas, mano, minha cabeça tá fritando. Porque é muito óbvio. Eu não tinha pensado nisso ainda. E esses momentos são gratificantes para uma pessoa que está compartilhando, né, o saber nosso arrepiar, tá? Então, assim, a gente vê isso também quando está ensinando. Eu já vou alertar vocês, quando a gente pega um grupo muito mais jovem, pessoas que estão no ensino médio ou recém saíram, geralmente nenhuma pessoa descama a chorar. É muito comum isso, tá? Tem que acudir, tem que trazer, tem que integrar. São pessoas que geralmente acham que, por exemplo, pô, eu achei que estava com impacto ambiental baixo com a vida que eu levava. Mas é quando se dá conta do tamanho da pegada ecológica, opa, para aí, né? Mas ela está acolhida no grupo, essa pessoa. A gente já passou por isso dentro da disciplina, dentro de sala de aula. Coisas assim que realmente comovem a gente. Vou dar só um exemplo para a gente ir para a prática agora, né? Nós tínhamos uma aluna que era, vinha de uma família muito humilde no Planalto Catarinense. Ela fazia jornalismo. E um dia na sala de aula ela desabou a chorar. E a gente assim, Miriam, aliás, Miriam, o que está acontecendo? Chega mais, fala para nós. E ela super envergonhada, não quis compartilhar a angústia que ela estava vivendo naquele momento. Na semana seguinte, porque a disciplina é uma aula de semana, ela desabou a chorar de novo. Aí a gente brincou a aula e disse assim, Miriam, hoje a gente não vai prosseguir com a aula enquanto você não contar para nós o que você quer contar. Sabe? E aí ela contou. Ela disse, eu sou filha de uma família pobre que mora no Planalto Catarinense. A casa onde eu fui criada, as madeiras têm frestas, o vento passa no inverno congelando a alma da gente. E tudo que eu queria na vida, me formar em jornalismo, ir para São Paulo sendo uma grande jornalista. E hoje eu estou vendo que eu vou ser uma grande jornalista no lugar onde eu nasci, porque não importa essa palavra. Entende? Então, o conceito de sucesso dela também muda aquele momento. Certo? Então a gente vai passando por essas também ao longo do caminhar, mexem, sacodem muito com a gente. Tá? Só antecipando para vocês, né? Por que eu digo isso? O Elias está focando em uma disciplina de graduação, né? Que é fruto do CPP de 2022. Eu me lembro do Elias mandando mensagem para mim, cara, como é que destrincha isso lá no tal lugar? Fala assim, assim, exato. Né? E daí a gente fez uma parceria. E é legal, o Elias leu o livro de ponta a ponta e disse, cara, arruma isso aqui, tem um negócio lá no colo lá. É muito bacana essa construção, tá? Então, assim, a gente tem que estar preparado para essas coisas no longo do caminho. São desconcertos que vão levando a gente. Não desconcertos, mas são coisas que vão levando a gente a botar em prática o 12º princípio do ter criatividade para ver o futuro. Só uma pergunta. É para ter arrumado? Não. É para dizer para vocês, eu vou fechar por último assim, tá? Eu fiz duas formações em pela cultura. Uma básica para vocês e uma outra de formação de instrutores. Para ensinar, né? A transmitir aquela cultura. E depois eu fui convocado a dar aula nesses cursos também de formação. E em alguns momentos eu fazia isso também, sabe, medida de deixar o corpo fluir. Porque a gente é água, né? Entende? E eu nunca me senti confortável em outros grupos do jeito que eu me senti dentro da cultura. Porque a gente está trabalhando a todo momento relações de confiança. E a gente vive um mundo que é pautado pela desconfiança. Tá? Vamos fazer a prática? Outra função da água, expressar emoção, né? É expressar emoção.